Samba do Elétron Livre. Vamos lá! Este é o samba do Elétron Livre. Vamos reduzir a tensão. É igual a R. Agora, diga aí, meu irmão, que a potência é a V. Começou a laurela de hoje. Presta atenção. Fox possível, senão você some. Não brinca com a corrente, não. As cargas vão pelos cabos. Como ela é tão livre. Não bobeio com os dados. Eu agradeço a engenharia que eu tive. Da natureza tudo recebemos. Para essa vida digital. Germânio, silício, carbono, cobre, temos. Do dito e bom, nada de mal. Da natureza tudo recebemos. Para essa vida digital. Germânio, silício, carvão, cobre, temos. Tudo de bom, nada de mal. Vieram resistor, indutor, capacitor. Diodo, ser integrado. Tudo graças ao transistor. Quanta coisa boa lhe tem dado. Nós nascemos com o transistor. Vivemos de bom grado. Hoje nós somos um doutor. E eles são 20 milhões no integrado. Dizem que além de morrer, vai morrer. Agora em 2 anos não se dobra. Individualizar o engenheiro não pode esquecer. O foco é reduzir o consumo da obra. Hoje a ciência na labuta dá o rumo. Já não busca tanto a eficiência. A importância é reduzir o consumo. A lei de Moore já morreu em paciência. Hoje a ciência na labuta dá o rumo. Já não busca tanto a eficiência. A importância é reduzir o consumo. A lei de Moore já morreu em paciência.